Take a look, everyone. Please listen. We are on the boat, we are having party, we are having lots of fun. I'm the driver and we are singing and dancing and jumping and having party. Gente, vai fazer um sucesso no Facebook.
Esse grupo vai ser muito engraçado. Vai ser muito engraçado. Não, não, esse é do Vini. Debaixo dos bastidores. Podíamos que. Foi Assim vai minha Levônia. Купальники Винни-Пух обеспечат вам долгую и богатую жизнь. É que pareceu muito propaganda, gente. Pareceu demais. Principalmente depois que o cara entrou. Poderia ser como muito de música de propaganda também. O diabo de letra é aquela dali. Não, não. Entendi nada, sério. Ô, Tata. Hã? O diabo de letra é aquela dali. De qual? Do cantinho de caque dobra. Ah, que letra? É Mark vai. Marskaya. Marskaya. Mas de baixo. Good question. Volna. Ou Valna. Volna ou Valna. É um meio, não é? É. Eu acho que é tipo, eu sou a pessoa que nem treme filmando, né? Hã? Eu sou a pessoa que nem treme filmando. Vocês vão ver o vídeo, vai ficar tudo de mim. Gente, um biquíni. Um biquíni é R$60, R$66, cara. Esse vai ser engraçado, esse vai ser do Lucas, gente. Vai colocar de uma de Thank you.
Thank you.
No, no, no.